Olá, sou Ademar Ramos e começamos agora aqui na sua Rádio Mundial FM 95.7, em sintonia também com AM 660, mais um programa Mistérios Revelados Especial. Esse programa que nós dedicamos a você para nós falarmos da teosofia, onde Teo significa Deus, Sofia, sabedoria, esta sabedoria fantástica, conhecida como sabedoria iniciática das idades, que é passada nas escolas de iniciação diretamente de mestres para discípulos e depois de discípulos mais adiantados para neófitos que querem aprender o neo, o novo, para ascetas que querem ascender os graus do conhecimento humano, para peregrinos em busca de uma verdade ora aqui, ora acolá, e para todos aqueles aprendizes da magna e divina ciência que nós chamamos ciência oculta, nunca de escondida, mas sempre de desconhecida, e o nosso escopo, o nosso objetivo, a nossa missão aqui na sua Rádio Mundial FM 95.7, Acreditando na Vida, é tornar essa ciência cada vez menos desconhecida e mais conhecida por você. E nós falamos então das mitologias, falamos das ciências fechadas, herméticas, dos mistérios menores, dos mistérios maiores, falamos de coisas relacionadas a Cabalá, ao Tarô, ao Hermetismo, a todas as iniciações, a todo o processo que a gente chama de engrandecimento, encorpamento do ser humano em busca de uma consciência maior e de uma realização na sua missão, que é evoluir. E nós, através da programação diária aqui na sua Rádio Mundial de São Paulo, vamos fazer já temos 19 anos, logo mais vamos completar 20 anos, e aqui no comando técnico, desde os primeiros programas, a gente tem o Tomás, aquele que sabe o que faz, né? Que acompanha a nossa programação. Desde ali o trote da Vila Guilherme, lembra, Tomás? Lá na Vila Guilherme, quando a gente estava na Rádio Tupi de São Paulo, um programa totalmente diferente, começamos com esoterismo na Rádio Tupi, e depois foi tudo transferido aqui para a sua Rádio Mundial, na época Difusora, não é? Rádio Difusora de São Paulo, e depois Rádio Mundial. E desde o início da Rádio Mundial estamos aqui falando de mistérios, falando de sobrenatural, falando, dando todo esse conhecimento da teosofia, todo esse conhecimento sagrado, que antigamente era proibido de ser divulgado, proibido de ser falado, e nós então escancaramos com as portas e passamos essa verdade para que você possa encorpar consciência. E aqui na sua Rádio Mundial estamos diariamente, sempre às 4h30 da manhã, e às sextas-feiras, às 21 horas, com este programa que a gente chama de especial, porque nós abrimos o telefone e é você quem faz o programa, em cima dos questionamentos, em cima das perguntas, mas sempre relacionadas às iniciações, ao sobrenatural, ao inexplicável, aos mistérios da vida, tudo aquilo que realmente traz este enfoque que a gente chama de mistérios. Por isso que o nome do programa é Mistérios Revelados. E a revelação dos mistérios, ela é baseada em cima do conhecimento que nós temos como instrutores de escolas de iniciação, como divulgadores de teosofia e como estudiosos das ciências herméticas e de todo este processo que a gente chama de iniciação aos mistérios menores e aos mistérios maiores. E o Tomás, aquele que sabe o que faz, aquele que é capaz, já abriu o telefone da mais paulista de todas as avenidas, hoje muito quente aqui, que é o 3016, prefixo São Paulo, 11-3016, e os telefones do ouvinte, que são 1766, 1767, 1768. Foi só falar, avermelhou tudo, e o dedo mágico do Tomás vai colocar o primeiro ouvinte aqui na nossa sala de visita. Alô? Alô? Quem fala? Oi, professor Ademar. Sim? É o Sebastião, aqui de Paraisópolis. Tudo bem, Sebastião? Tudo bem, professor Ademar. E a sua pergunta, Sebastião? A minha pergunta, professor, é que essa viagem que o senhor fez para Israel, fez esse país aí... Sim. O senhor falou em umas... O senhor falou nas profecias que estão para se cumprir, não é? Quer dizer que o senhor, para mim, é o homem das profecias, que faz tempo que o senhor falou que está se cumprindo. Sim, essa... Eu queria... Essa é uma pergunta. A outra é bem facinha também. Por que a grande imprensa, os jornais, revista, os grandes professores não citam essa língua, esse aprendizado chamado teosofia? Eles falam um monte de coisa e deixam menos isso de lado. Ok, então.
Um grande abraço. O senhor também, por Tomás que me atendeu. Obrigado, hein? Em nome do Tomás também, muito obrigado. Ele está mandando um abraço para você. Bom, primeiro, esse conhecimento que a gente traz é um conhecimento que ele não está em livros, ele não está disponibilizado aqui, ali, em jornais, em revistas, porque é um conhecimento que é ensinado de boca ao ouvido em escolas de iniciação. A iniciação, ele traz princípios, ele traz bases de conhecimento chamadas de revelações. E o que é uma revelação? É algo que se abre ao conhecimento e depois se vela novamente. Por isso que chama revelar, ou recobrir, não é? Então, abre-se, mostra-se e depois fecha. Por quê? Porque grande parte do que é revelado são mistérios e contém determinados conhecimentos que a humanidade em si ainda não está preparada para recebê-los. Mas, infelizmente, eu sou um rebelde. Infelizmente, para este processo, eu me tornei uma espécie de um arauto, trazendo este conhecimento hermético com essa linguagem tão aberta e tão diferente que a gente passa aqui na sua Rádio Mundial de São Paulo. Então, o motivo pelo qual não existem referências ou não tem esse conhecimento disponibilizado é o tipo de enfoque. E o enfoque é de mestres para discípulos e são conhecimentos assim muito profundos que antigamente eram herméticos ou fechados e somente eram tratados a portas fechadas e dentro de escolas de iniciação. Mas nós estamos no final de um ciclo apodrecido e gasto, e eu recebi esta missão através daquele ao qual eu trabalho, que sou um fiel discípulo, não sou mais e nem menos do que um simples discípulo de uma escola de iniciação, mas aquele senhor a qual eu respondo, o seu nome é Melquisedeque. E através de Melquisedeque a gente pode falar em seu nome e pode abrir estes conhecimentos como me foi liberado. Não que eu tenha contato com ele, não que ele me dê autorização, não que ele realmente ache que tem que ter assim, assado, faça isso, faça aquilo. Não, é simplesmente uma abertura que a gente percebe, porque quando a gente fala coisas que não deve, automaticamente vem o retruco. Vem um breque, vem algo assim que faz com que a gente repense tudo aquilo que fala. Mas o caso dele é o contrário. Quanto mais eu falo, mais ele me liberta para falar. Então, nesse aspecto, não tem problema. Recebi autorizações para falar, para expor e até mesmo para trazer. Eu pertencia a uma escola de iniciação onde o grão-mestre, que era o responsável dessa escola de iniciação, nós temos uma quantidade absurda de livros de revelação. São livros que a pessoa, para começar a ler esses livros, ela demora 5 anos. Um preparatório e 4 de iniciação, então são 5 anos. E somente no 5º ano ele tem acesso a essa leitura hermética que a gente chama de livros de revelação. Sabe o que, ele falou para mim? Falou, olha, você pega tudo isso daí, eu te autorizo, você tira xerox, você pode levar na rádio, você lê o que você quiser, explica o que você quiser e tudo mais. E o que, isso aconteceu? Isso aconteceu um problema muito grande, porque eu fui instrutor dessa escola de iniciação durante muito tempo, tive milhares de discípulos, não é isso? Tive mais de 3 mil discípulos sob o meu comando direto durante 5 anos, numa iniciação muito fechada. Tive mais de 60 mil discípulos em iniciações a prazo mais curto, e através da rádio a gente tem, sei lá eu, quantidade que tem, mas chegam a ser centenas de milhares, né? E várias, a gente não tem nem ideia de pessoas que nos acompanham durante esse tempo todo. Então, eu recebi até esta autorização. Então, o que, isso gerou? Isso gerou um conflito. Então, aqueles que não querem passar conhecimento, que fecham, arrumaram uma verdadeira guerra contra a minha pessoa. E como eu sempre trabalhei sozinho e sempre trabalhei dentro de uma escola de iniciação, dentro dos princípios sagrados, né? Então, continuei a falar, continuei a divulgar e tudo bem. E aí, fecharam as portas para mim nessa escola, mas eu pertenço à mesma escola. Ninguém me tira de lá porque eu sou juramentado, então o tempo que eu viver eu pertenço a esta escola, a gente chama de Sociedade Brasileira de Eubiose, mas infelizmente algumas pessoas lá dentro não têm essa consciência. Não tem nem a capacidade de entender que isso foi aberto e que nós estamos já no ciclo de aquário.
Então, nós não temos que esperar chegar aquário. Nós já estamos no terceiro ano de aquário. Então, os tempos são chegados. A gente tem que mudar. Nós temos que fazer uma base para uma nova sociedade, para um novo homem, uma nova mulher. A Maitreya está aí com toda a sua manifestação plena, só que antes dele se manifestar, tanto no aspecto masculino como feminino, vem aquele que é o grande carregador do facho da luz, aquele que realmente é o aplicador kármico, que a gente chama de Akdorje, que é o rigor. E tem o outro que é o construtor. Esse é o que está destruindo tudo, é Akdorje. E o que vai construir é Akgorje. Então, nesse jogo de destruição e construção, para criar uma nova sociedade, existe toda uma finalidade espiritual. E dentro disso, então, é o meu trabalho, essa é a minha missão. E quem está atrás desse comando todo são os sete mestres da teosofia. Mori, Hilarião, Duolkur, Serapis Bey, Veneziano, Kutumi, Germano, que foram os mesmos mestres de HPB. Helena Ram, Petrovna Blavatsky, que criou a própria teosofia. Então, aí a teosofia representa a síntese e a base do conhecimento que eu passo aqui na rádio, com toda a liberdade de passar. Quer dizer, eu não tenho, para mim não tem nada proibido. É lógico, tem determinadas coisas que eu não posso passar. Aí você vai falar, você é um profeta. Eu não sou um profeta. Profetas são aqueles que escreveram os textos de revelação, né, como o meu mestre, e aí eu simplesmente, como bom discípulo e estudioso destas ciências herméticas, tenho tudo isso. E simplesmente pega coisas que foram escritas há 100 anos atrás, há 200 anos atrás, não é? Ou há 50 anos atrás, ou anterior a 1956, que foi o ano de julgamento da humanidade, e aí traz no momento presente. Então, sou simplesmente, faço uma adequação de uma revelação que já existe, que está pronta dentro do contexto atual. Isso faz com que a gente não erre. Então, aquilo que a gente fala, os fatos que a gente está dizendo, antes, avisei 6 meses antes, em janeiro do ano passado, que a gente ia entrar num problema financeiro grave, que ia começar nos Estados Unidos e se espalhar para o mundo inteiro, e que a gente ia entrar numa crise mundial. Isso avisei. Eu avisei 6 meses antes, o pessoal estranhou, porque não tinha nada disso, estava tudo normal, não tinha nada, mas foi. Quando a gente começou a falar dos cataclismos, começou a falar dos tufões, dos tornados, que iam ser muito mais agressivos, e tudo mais que a gente vem falando, né, através de profecias, tem acontecido também. Porque é simplesmente pegar conhecimentos que existem na revelação e atualizá-los conforme o momento atual, né? Então, todo esse conhecimento chama-se teosofia. É um conhecimento de escola de iniciação e que, numa abrangência maior, é conhecido como sabedoria iniciática das idades, que tem vários tópicos, tem vários grupos de conhecimento, como, por exemplo, uma parte do conhecimento é cosmogênese. Então, não existe nada, absolutamente nada, instituição nenhuma no mundo, por mais científica, por mais equipamento que tenha, que sabe mais do que a cosmogênese, a criação do universo, do que a constituição teosófica tem. Ninguém, absolutamente ninguém, conhece toda a história da humanidade através de 1.664.501.108 anos, que é a minha idade, que é a sua idade, nesse calendário teosófico, nesse calendário Atlântida e Assuramaia, que nós acompanhamos a evolução da humanidade, que conta toda a história das fases adâmica, da fase hiperbórea, da fase lemuriana, da fase Atlântida, onde nós tivemos tecnologia angélica dos seres de Vênus, muito mais avançada do que a tecnologia atual, que ao invés de andar de fusquinha ou de Gol, ou de qualquer carro que seja por aí, Fox, etc., não é? Vectra e qualquer marca que seja, a gente andava era de vimanas, de objetos voadores muito bem identificados, né? De OSNIs, objetos submarinos muito bem identificados também, objetos voadores. A gente tinha uma tecnologia incrível em épocas onde nós quase destruímos o planeta e tudo isso simplesmente foi tirado do contexto humano, mas continua dentro do histórico Terra, ou dentro do padrão Terra. Então, é antropogênese, antroposomem, gênese e criação, ninguém, ciência nenhuma, conhecimento nenhum, livro nenhum tem.
né, que fala sobre antropogênese. E sobre o hermetismo, sobre as tradições iniciáticas, sobre conhecimentos sagrados, principalmente autoconhecimento, sobre o chakra, sobre os corpos sutis do homem, sobre o homem como unidade, o homem como ternário, o homem como setenário, que fala sobre as dimensões pós-mortem, as dimensões espirituais, as dimensões consciencionais. Então, não tem esse conhecimento. Esse conhecimento é só da teosofia. E é um conhecimento hermético, que eu simplesmente, como discípulo diferenciado, acredito que eu devo ser o único no mundo, não tem outro, nunca vi ninguém falando com tanta liberdade sobre Melquisedeque. Melquisedeque, ele aparece muito pouco, pastor nenhum sabe, a igreja nenhuma sabe, nem papa sabe, mas ele está na Bíblia. Ele está em Gênesis 14, no episódio onde ele instituiu a Eucaristia. Então, todo mundo, desculpe, Gênesis 14, eu falei. Então, onde ele instituiu a Eucaristia, onde começou com Abraão. Então, Abraão deu dízimo, deu despojos de guerra, não dízimo de trabalho, mas dízimo de guerra. Deu para Melquisedeque. Então, isso está em Gênesis 14. E lá ele instituiu a Eucaristia junto com Abraão, que foi a primeira Eucaristia que teve. Depois ele está no Salmo 110 ou no 111, depende da Bíblia ser católica ou protestante, que é o Salmo que fala o nome dele, que é um Salmo de um poder terrível, né? E depois ele está em Hebreus 5, 6 e 7, no final da Bíblia, onde ele diz quem ele é. Então ele não tem genealogia, ou seja, ele não tem descendência humana. Ele é da linhagem espiritual, é da linhagem angélica. Ele é de Vênus, é um ser de Vênus que caiu no contexto evolutivo, Melquisedeque. Então, Melquisedeque não tem genealogia, não tem nem pai nem mãe. Ele não tem ascendente, ele nasceu de si mesmo. Aí, entendendo Melquisedeque, você vai entender o fenômeno de Maria, que como virgem pariu a Jesus. Não é isso? Então, veja que ele mesmo diz quem ele é. Não tem genealogia, não tem nem pai nem mãe. E ele é o sacerdote do Altíssimo. O Altíssimo não é Jeová, Javé. Ele está acima de todos eles. É o Deus universal. É o grande arquiteto do universo. Então ele representa essa figura. E Jesus, quem é Jesus? Nada mais é do que sacerdote segundo a ordem de Melquisedeque. O que significa a ordem de Melquisedeque? Significa a ordem, que é uma sequência hierárquica, onde Jesus representa o sacerdote dentro dessa sequência hierárquica espiritual. E Jesus é sacerdote para todo sempre, exatamente como Melquisedeque é. Então ele responde para Melquisedeque. E a ordem de Melquisedeque também comanda, quem manda. Então veja, tem alguém que tenha mais poder do que Jesus? Lógico que tem, Melquisedeque. Jesus é sacerdote segundo a ordem dele. Você duvida? Abre a Bíblia. Qualquer uma que você tem em casa. A mais fanática ou a mais pura, a mais verdadeira. Abra qualquer uma e leia Hebreus 5, 6 e 7 com olhos apenas de crítica e de observação, entendendo a tradução em português bem claro que está lá. Aí você vai entender quem é Jesus, vai entender quem é Melquisedeque. E aí, então, a gente vai entender realmente todos esses mistérios. Eu sou simplesmente um discípulo de Melquisedeque. E como tenho uma missão de divulgar o seu nome, de divulgar o seu trabalho, e de trazer esse conhecimento, é por isso, então, que esse conhecimento ele é muito diferenciado de todos os outros que falam nas rádios, que escrevem, ou então que participam de programas de televisão, etc. Quer saber uma verdade? Nós vivemos no mundo da ilusão, mas existe uma realidade. Quando a gente deixar de viver na ilusão e buscar a realidade, a nossa vida começa a mudar. E a nossa consciência começa a encorpar e a gente então começa a entender e ver o mundo com os olhos que devem ser vistos, não com o olho da deusa Maia ou da própria ilusão. E a teosofia é o caminho, é o sistema e o processo de iniciação é a sistemática para chegar a isso. Muito obrigado pela sua participação. E o Tomás já abriu os telefones 3016, prefixo paulista, 1766, 1767, 768. Hoje nós vamos receber uma ligação do interior, é? Vamos ou não vamos? Tem que colocar 11 na frente, 3016, 1766, 1767, 1768. Alô? Oi, professor. Fala, tudo bem? Como vai? Tudo bem. Então tá bom. Professor, eu queria que você falasse um pouco sobre transmutação, a transmutação
monádica, da mônada, professor. Sim. Um abraço. Um abraço. Bom, mônada, como o próprio nome diz, é uma unidade de consciência. E a mônada tem uma capacidade de subdividir e manter a mesma essência. Então, como é que funciona? Toda mônada humana é uma mônada daquele que comanda a evolução, né? Na face da Terra, que representa o espírito que tem como corpo o próprio planeta Terra, que representa todos os planetas, que representa toda a Terra, que representa todo o reino mineral, todo o reino vegetal, todo o reino animal, todo o reino hominal. Essa figura nós chamamos de Melquisedeque. Melquisedeque significa o senhor das duas faces. Então ele é uma mônada central. Essa mônada central é uma unidade de consciência. E essa unidade de consciência se divide em múltiplos pela sua vontade. É como que um Ishvara, ele é como um ser de luz, ele é como um Logoi, ele é como um planetário, ele é como um luzeiro. O nome pouco importa, mas a gente chama normalmente de Ishvara, que é o senhor da luz, ou de Anshuan, que é um senhor de luz também. Então ele representa uma figura central, uma mônada central, que se divide em múltiplos pela sua própria essência. E como a evolução é centenária, ele se divide primeiro em sete seres. Quem são os sete seres que ele se divide? Então um, que é Melquisedeque, se divide em sete seres, que são Mori, Hilarião, Diolculo, Serapis Bey, Veneziano, Kutumi e Germano. Através de outras tradições, são sete Prajapatis da Índia, são sete Rishis da raça ariana e hindu, são os sete anjos da presença, que a gente chama de Micael, Gabriel, Samael, Rafael, Saquiel, Anael e Cassiel, que são sete anjos. São sete autogerados, sete espíritos da presença, sete luzeiros, sete divindades. Então, sempre são sete. Então, forma o primeiro aspecto. Então, Melquisedeque é uniessência, ele é trino em manifestação, como pai, mãe e filho, como toda religião é, e é centenário. Então, por isso que ele é recebido e ele é entendido como teutrim. Então ele representa um triângulo com o olho no meio, que é o grande arquiteto do universo da maçonaria, é o símbolo que a gente vê em todas as igrejas, em todas as religiões. Então ele é uniessência, trino em manifestação e séptuplo em evolução. Então esse é o aspecto inicial da mônada, da unidade de consciência que adquire experiências. E essa mônada, então, ela adquire experiências no reino mineral. Então, o que é a mônada? É uma unidade de consciência. Então, toda consciência que está inserida no reino mineral provém dessa mônada inicial, não é? Então, é a primeira consciência. Então, veja, existe consciência na pedra? Lógico que tem. A pedra tem uma inteligência, tem uma consciência dentro dela fabulosa. Se você pegar, por exemplo, vamos pegar a alumina, que é uma areia, não é isso? Que a gente chama de óxido de alumínio, não é? Alumina, e tirar o alumínio de lá, então a gente sabe que o alumínio serve para fazer avião, o alumínio tem um ponto de fusão, ele tem um peso específico, ele tem capacidades elétricas, capacidade de condutibilidade térmica, existe fios de alumínio em alta tensão, então ele tem uma conformabilidade muito fácil de trabalhar em torno, como são feitas panelas de estampagem, então tem toda uma capacidade de tratamento térmico, tudo isso não foi o homem que criou, tudo isso já existia como propriedades, como capacidades do próprio alumínio, que ninguém via alumínio, mas ele estava na forma do óxido. Mas simplesmente o homem descobriu que retirando o alumínio tem todas essas capacidades. Não foi o homem que deu ponto de fusão do alumínio, ponto de fusão do ferro, ponto de fusão do níquel, do cobre e todas as capacidades. Isso a gente chama de inteligência. Então toda essa inteligência, toda essa sabedoria, ela está no reino mineral. E o reino mineral, ele é um filho, produto do quê? De metais reagindo com oxigênio. Então, o oxigênio representa a grande prostituta da química, oxida tudo. E o homem tira o metal, tira o ferro, né? Por exemplo, da hematita, né? Tira o ferro, aí usa o ferro em construção, nos automóveis, em máquinas, etc., com todas as capacidades, a inteligência, as propriedades que o ferro tem. E depois, então, o que faz a natureza? Oxida novamente, quer dizer, o que o homem mais gasta dinheiro no mundo? É na proteção contra a oxidação, porque oxigênio é a prostituta da química. Volta tudo que o homem tira da terra, o oxigênio faz voltar para a terra novamente, né? E nós vivemos do oxigênio. Então, oxigênio está no reino mineral, oxigênio está no reino mineral, inclusive na água. A água é H2O, né? Oxigênio
é o principal elemento em quantidade dentro da água, junto com o hidrogênio. Hidrogênio é o macho, oxigênio é o fêmea. Então, oxigênio é a prostituta, é sagrada, que se une com todos os machos, com todos os metais, com todos os componentes, para poder dar evolução. E aí tem as reações químicas. Então, todas essas reações químicas, existe uma inteligência que comanda, existe uma sabedoria que comanda. Isso tudo a gente chama de mônada. A gente chama de mônada mineral. Então, veja a sabedoria que tem dentro de um diamante, não é? Não existe nada mais duro do que um diamante nas pedras preciosas. Veja, uma simples areia, a gente pega uma areia, funde, tira a sílica de lá, a gente faz o vidro. Faz para-brisa de automóvel, a gente faz cristais, a gente faz até raio laser para fazer microcirurgias, né? Operações na vista, operações de altíssima precisão, para armas também, para miras de armas, eles chamam cirúrgicas, para medição de distâncias astronômicas, não é isso? Para tecnologias de corte a laser, onde a gente corta meio metro de espessura de chapa simplesmente com raios laser. Então, isso é uma tecnologia atual. Na fábrica que eu trabalho tem essa tecnologia. Então, veja que realmente é assim. Então, toda sabedoria está no reino mineral. Isso a gente chama mônada mineral. Mas a mônada também passa para o vegetal. Então, veja a sabedoria que tem dentro do reino vegetal. Todo o petróleo, todos os plásticos que a gente tem, vieram do próprio vegetal, onde a terra convulsionou, o vegetal foi coberto e depois, por um processo de decomposição, virou numa substância escura chamada coágulo, através da oxidação, não é? De processos biológicos, aí formou petróleo. Então, o próprio petróleo veio do vegetal, a borracha veio do vegetal, o pneu que a gente tem, original, veio da borracha natural, para depois fazer a sintética, não é isso? Que vem do vegetal também, porque vem do petróleo. Então, veja as colas, os adesivos, os remédios, a fitoterápica, toda a inteligência que tem dentro do reino vegetal é fabulosa. O reino animal tem toda uma inteligência dentro do instinto dos animais, o homem também tem uma inteligência, então tudo isso é mônada. Então, a mônada é essa inteligência que se subdivide para gerar evolução. Então, a mônada, a unidade de consciência, ela permeia tanto o reino mineral, como o reino vegetal, como o reino animal e como o reino nominal. E no reino nominal, a mônada única é Melquisedeque. Se manifesta de forma trina, porque Deus se manifesta de forma trina como Pai, Espírito Santo, Filho, para católicos ou para o resto de todas as religiões, Pai, Mãe e Filho. E depois se manifesta também de uma forma setenária. Então, de um no 3 dá o número da evolução, que é o aspecto trino, porque tem que ter 3 para que é o número de equilíbrio, o número da evolução. Pai, mãe e filho, tudo tem que ter pai, mãe e filho. A evolução é assim, se a humanidade não existe, né? Causa ali efeito, ou então macho, fêmea e filhote, tudo é trino, e depois vem centenário. E de 7 distribui 40, divide mais 7 dá 49, mais 7 343, mais 7 fica com 2.401, e de 7 em 7 até chegar no total da humanidade. Então toda a humanidade é uma unidade. Humanidade, uma unidade. E essa unidade é uma mônada inicial. Então ela se divide em múltiplos, mas mantém a sua essência. Então o que, que eu sou? Sou Melquisedeque. O que, que você é? Melquisedeque. Você que está me ouvindo, é Melquisedeque. Só que é o Melquisedeque dividido em razões centenárias. Isso a gente chama processo de tucuísmo. Então, nós somos tucos monádicos ou representações de uma mônada só. E essa mônada chama-se Melquisedeque, o rei do mundo. E ela tem 4 estágios, mineral, vegetal, animal, ominal. E nós pertencemos ao maior estágio, que é o ominal. Nós vamos fazer intervalo e voltaremos já já para a segunda parte do seu programa, Mistérios Revelados Especial. Mundial. Estamos de volta para a segunda parte do seu programa Mistérios Revelados Especial. E aí, meu amigo, minha amiga, você já pegou papel, caneta, lápis? Ainda não? Então dê uma corridinha, pronto, já pegou? Então vamos aos nossos avisos para amanhã e depois de amanhã. Depois de amanhã não teremos atividade e no domingo, é lógico que é eleição. É época, é o momento de nós escolhermos, né, aquele que, ou aquela que melhor vai representar, não é? A nossa prefeitura.
Então, o vereador é super importante, prefeito também, essa função de prefeito é super importante também, e nós temos que escolher corretamente, porque isso faz parte do nosso dia a dia, das nossas despesas maiores, dos nossos impostos mais diretos. Então, quanto mais capacidade, mais experiência eles tiverem, melhor vai ser para nós. Então, é uma análise tanto das pessoas, como principalmente do seu projeto, dos seus objetivos, né? Olhar muito bem o histórico de cada um, não é isso que é muito importante, e também a realidade que cada um está. A realidade que eu falo esta é profissional. Não ir atrás das propagandas enganosas, não ir atrás dessa discussão que tem por aí, desse atira estilingue para cá, estilingue para lá, isso não resolve nada. Né? Isso até eu fico envergonhado de ouvir determinadas coisas aí pela rádio, pela televisão. Mas, simplesmente, com a cabeça fresca, procurando o que é melhor para você, melhor para a cidade, isso, então, é o que você deve fazer no domingo, tá bom? Então, votar com muita consciência, cumprir o seu dever de cidadão e de cidadã. Então, nós teremos atividades apenas no sábado. E o que, que nós teremos no sábado? Primeiro, não vai esquecer do meu programa, às 13 horas, que é Consciência e Revelações. Sempre falando da figura de Melquisedeque, do contexto mundial, dos fatos e acontecimentos, e trazendo sempre conhecimentos de importância para a nossa vida e para o despertar da nossa consciência, não é? Então, isso vai ser das 13 até as 14 horas, Consciência e Revelações, aqui na sua Rádio Mundial. E depois, das 15 horas até as 18 horas, eu estarei estarei falando sobre a Papisa. Então, estamos fazendo um trabalho muito forte, muito rico, abrindo todo o jogo dentro do tarô, que é o jogo que abre o conhecimento, porque o tarô não é simplesmente para saber se vai ganhar, se vai perder, isso, aquilo, coisas assim pessoais. Mas ele responde toda e qualquer pergunta, desde que seja feita para aquela entidade que a gente chama oráculo do tarô, que nada mais é do que uma consciência que se manifesta à medida que a gente adentra nos mistérios do próprio tarô em si. Ele é vivo, tridimensional, ele existe, e o tarô simplesmente ele tem dicas, ele tem formas, desenhos, ele tem símbolos, sinais que permitem entrar dentro de uma outra realidade. E essa realidade é muito parecida, não é igual, mas ela lembra, é parecida, é correlacionada, ela é vinculada com a figura do tarô. Porque nós não podemos pegar qualquer tarô, existem mais de 500 tipos de tarôs, e esses tarôs criados até por pessoas cheias de fantasias, de vaidade, de querer colocar algo muito complicado. Então nós usamos o tarô de Oswald Wirth. E o tarô de Oswald Wirth demorou simplesmente 32 anos para ser feito, e participaram desse tarô mestre em cause, que a gente chama de Papus, participou Eliphas Levi, Piccolo de la Miranda, todos os mestres contemporâneos desse tarô participaram. E ele é baseado no verdadeiro tarô, que é o tarô que deu origem, que é o tarô cigano que surgiu inicialmente e que foi desvinculado por ter terminado o seu ciclo. Então, o tarô que é usado em escola de iniciação chama-se tarô de Oswald Wirth. Existe também o tarô da nova era, que é o tarô de aquário, que tem validade agora de 2 anos para cá, né? Porque nós estamos no terceiro ano de aquário. Então, a gente vai dar todo esse conhecimento desse tarô falando da lâmina 2. Nós já falamos da lâmina 1. Então, não importa se você vai ouvir as 22 lâminas ou aprender as 22 lâminas. Uma lâmina só que você aprenda já é uma abertura. Porque você vai ter todo um ferramental para cada lâmina de saber como adentrar nos mistérios maiores. Nós já falamos da lâmina 1, o mago. Foram praticamente quase que 3 horas falando somente de uma lâmina. Do que tem aquela lâmina, da capacidade daquela lâmina. Então, das 15 até as 18 horas de amanhã, nós vamos falar da lâmina 2, Papisa. Aí você vai entender o porquê que o piso é quadriculado preto e branco, igual o piso da maçonaria, as duas colunas que tem naquela
imagem, que é a JB Jaquim Borrás, do mesmo tempo de Salomão, ela é coberta, você vai saber o que mistério tem atrás daquela cobertura, o que tem debaixo da papisa, que é uma esfinge. Então, é um conhecimento assim fabuloso, fantástico, que a gente vai passar com muito conhecimento, com muito amor e com muita consciência para você, das 15 até as 18 horas. Você não precisa ser especialista em tarô, nem taróloga, nada disso. Mas se tiver, se você quiser, só vai agregar conhecimento muito importante e coisas de iniciação, que só a iniciação tem. Mesmo um leigo, mesmo um profano que se interesse por isso, é importante participar desse curso. Ele é fabuloso, é o que tem de melhor, não existe ferramental com tanto encorpamento de consciência como um tarô. E entender uma lâmina que seja é super fundamental para adentrarmos nos conhecimentos maiores e nos mistérios maiores que regem toda a Terra, todo o planeta, toda a humanidade e toda a existência em si. Então, conhecimentos dos mistérios maiores, Arcano 2, a Papisa, não é? Então, esse é o nosso trabalho no workshop de amanhã, das 15 horas até às 18 horas, aguardo sua presença. Depois das 18h30 até às 19h30, nós temos a prática da meditação consciencional. É uma prática fantástica, fabulosa, onde nós equilibramos o corpo físico, equilibramos o corpo vital. A gente começa a ter forças vitais, a vencer a astineia, ou seja, a própria preguiça, começa a ter um encorpamento de forças interiores, vitalidade, tudo começa a funcionar, as glândulas endócrinas, a gente vai entrando num processo de equilíbrio físico, armazenando vida, longevidade, rejuvenescendo. Depois a gente equilibra também o corpo astral, ou seja, os sentidos, sentimentos, emoções distintos. A gente equilibra também o corpo mental, os pensamentos. Quanto mais calmos os pensamentos, mais potencializados eles são. E nessa condição, praticando a meditação, entrando em equilíbrio, de uma forma consciente, a gente vai entrando numa inconsciência. E nessa inconsciência, sempre com o olho aberto para perceber o que acontece nessa escuridão, no recôndito de nossa alma, a gente então vê o portal se abrir e começa a abrir dons, faculdades e potencialidades. Pode-se abrir duas audiências, ouvido esquerdo e direito, duas clarividências, olho esquerdo de Vênus azul, olho direito de Mercúrio amarelo, duas percepções olfativas, narina esquerda, que a gente chama de ida, relacionada à emoção, narina direita, pingala, relacionada à mente, o poder da boca, da palavra de Júpiter, aquilo que a gente fala começa a acontecer, e a gente abre a pineal, o epífise, cujo hormônio melatonina, e a pituitária, ou hipófise, cujo hormônio tirotrofina principal, começam a ser jorrados na corrente sanguínea em pequenas quantidades, e ao acontecer isso, a gente começa a ter dons, faculdades, potencialidades. Abre-se o Vishuddha, que é o chakra da garganta, e abre-se os 8 poderes, né, que a gente tem, o poder da palavra, o poder da harmonia, o poder da decisão, o poder do pensamento, o poder da organização, o poder do esforço, o poder da compreensão e o poder da meditação. Tudo isso se abre na garganta e a gente começa então a ter dons, faculdades e potencialidades fabulosas, incríveis e maravilhosas. Tudo isso numa prática de meditação. Você faz 4 aulas, não é isso? São aulas simples, é só comparecer lá, é só ligar e aparecer. A gente então tem uma parte teórica que a gente dá o fundamento, o conhecimento para você, e depois a parte prática, que é meia hora, não é? Então, das 18h30 às 19h30, imperdível, realmente muda a sua vida, desperta dons, faculdades, potencialidades. Eu aguardo você, é importantíssimo para você, não é? Da 18h30 às 19h30. É a mesma prática que nós ensinamos em escolas de iniciação, não é? E depois das 20 horas até às 21h30, teremos uma palestra que vai chacoalhar o coreto, como a gente diz, não é? É muito importante. Nós vamos falar sobre a ilusão da realidade e a realidade da ilusão. Na realidade, o que que acontece? Na ilusão, o que que acontece? Você vai entender muito bem tudo isso. O tema é a ilusão da realidade e a realidade da ilusão.
As pessoas sofrem, as pessoas têm problemas, porque elas vivem atrás de uma ilusão da realidade. Não enxergam a realidade e vivem no mundo da ilusão. E o mundo da ilusão é o mundo enganoso, é o mundo de sofrimento, é o mundo do anticristo, é o mundo da besteira, da idiotia, do sofrimento, onde a gente não vive. Então, a maioria das pessoas sofre porque ela vive, não é, a ilusão da realidade. E o contrário, é aquilo que uma iniciação busca, é aquilo que você deve buscar, é inverter esse processo e viver a realidade da ilusão. Ou seja, entender a ilusão das religiões que aí estão, a ilusão dos conhecimentos que aí estão, dos medos, dos anseios, das mentiras, das falcatruas. Tudo isso que está aí é mais ilusório do que real. É dinheiro é ilusório. Vocês estão sentindo no bolso e vão sentir no bolso a ilusão da bolha financeira terrivelmente fomentada pelos Estados Unidos, que está prejudicando a Europa inteira, né? Você está acompanhando nos noticiários. Então, tudo isso é ilusão. Então, chega de ilusão, vamos entrar na realidade. Então, o tema da nossa palestra, das 20 até as 21h30, a ilusão da realidade e a realidade da ilusão. É o que você tem que fazer, esse é o jogo teu, é o jogo que você deve fazer, e vamos ver como fazer isso, melhor maneira de nós não sermos mais vítimas da ilusão, e sermos, sim, adeptos da realidade, e vivemos uma vida com muito amor, alegria, saúde, felicidade, prosperidade, entusiasmo, uma vida que vale a pena realmente ser vivida. A ilusão da realidade e a realidade da ilusão é o tema da nossa palestra de amanhã, das 20 às 21h30. Então, essas são as atividades. Onde vai ocorrer isso? Vai ocorrer na consciência cósmica. Então, onde fica a consciência cósmica? É fácil, né? Você sai, é metrô Brigadeiro, você sai da Paulista, desce a Brigadeiro rumo ao centro velho, tem dois quarteirões curtos, tem Imaculada Conceição extra, né? Então você sai da Paulista, desce a Brigadeiro rumo ao centro velho, segunda rua, à direita, primeira à esquerda, não tem o que errar, é uma rua sem saída, você tropeça e já cai lá dentro da consciência quase. Telefone 3287-7022. 3287-7022, ligue, tome informações, faça inscrição. O site é www.consciênciacósmica.com.br, www.consciênciacósmica.com.br, não é? E lá também eu tenho mais de 400 temas de CDs, né? CDs que falam sobre Lilith, o grande mistério da mulher, dragão do umbral, autoconhecimento através dos sonhos, CD que fala sobre motivação, sobre inteligência emocional, tipos e temperamentos humanos, que fala sobre o poder do pensamento, é fantástico esse CD, desenvolve uma capacidade mental muito grande, sobre iniciações de Maitreya, de Melquisedeque. Olha, são 400 temas, eu tenho mais de 700 temas já prontos aí para editados, para serem comercializados. Programas de rádio, mais de 25 mil, é um absurdo o que a gente tem. E programas que a gente não repete, está sempre mudando, sempre trazendo coisas, mas conhecimentos diferenciados. Uma série que ficou um tempo no ar, que foi Ocultismo Sem Mistérios, que agora é Consciência e Revelações aos Sábados. Então, eu acredito que o programa mais velho que tem aqui na rádio deve ser o meu hoje, né? Que representa, eu falo desses programas típicos, mas concessionais, porque quantos anos a gente está aqui, já são 19 anos, já vão, logo mais completamos duas décadas, 20 anos, e diários, programas diários, continuamente aqui na sua Rádio Mundial, tá bom? Então, 3287-7022, tema da palestra, olha, é imperdível, não esqueça, né? A ilusão da realidade é a realidade da ilusão. Das 20 às 21h30, das 18h30 às 19h30, a prática da meditação concessional, das 15 até às 18 horas, não é isso? Tarão maior, mistérios maiores, arcano 2, vamos falar da papisa, tá bom? É muito interessante esse conhecimento. E a abertura do oráculo do tarô. Realmente, o tarô é a maior ferramenta do conhecimento humano. E também, se você quiser entrar em contato comigo sobre CDs, receber uma relação e depois ter uma assessoria dentro das dúvidas que você tiver, então escreva para mim através de cd@mistériosrevelados.com. Então mande pela internet, né?
mande um e-mail para mim. cd@mistérios-revelados.com. Então, a gente troca e-mails e vai ajustando. Teve um problema no acesso, mas ele já está regularizado e, a partir de amanhã, todos os e-mails pendentes estão sendo encaminhados. Né? Depois, a gente tem também por carta, é Caixa Postal 26001. Então, se você quer mandar por carta, fala assim, solicite informações. Pronto, eu mando para você. Caixa Postal 26001, o CEP é o 055-13-970, CEP 055-13-970, São Paulo, SP. Caixa Postal 26001, 26001, CEP 055-13-970, São Paulo, SP. Né? Esses são os avisos. E o Tomás já colocou os telefones 3016, prefixo paulista, 1766, 1767, 1768, à sua disposição. E temos ouvinte. Alô. Boa noite. Quem fala? É Sebastião. Tudo bem, Sebastião? Tudo bom, professor. Você fala de onde? Eu falo aqui de Suzano, de Ari Monte Cristo. Suzano, então. E como é que está Suzano? Tá bem, graças a Deus. Nós elegemos o prefeito Marcelo Cândido. Ah, então tá bom. PT, muito bom. Então tá bom. E a sua pergunta? Minha pergunta, professor, é o seguinte. Havia uma testemunha de Jeová aqui me visitar. E nós falamos muito sobre o espiritismo. Uhum. E ele fala sobre Satanás, o espírito de luz. Eu queria só falar sobre essas coisas. Sobre o que, precisamente? Espírito de luz. Espírito de luz? Existe espírito Satanás? De luz. E essas coisas? É. Bom, vamos falar. O que é Satanás, essas coisas todas? Vou falar, sim. Ok. Um grande abraço. Obrigado. Bom, Satã, né, representa a figura oposta a Deus, né? Então, o que, que Deus, construtor, ele é construtor, como destruidor, ele é Satã, né? Então, Satã representa esse aspecto. Daí vem Satanás, né? E Satanás, ele está ao contrário da evolução. Então, Deus, ele promove a evolução. E o que faz Satanás? Satanás, ele breca a evolução. Então, tudo que gera a evolução, ligado ao bem, ao belo, à ética, à justiça, ao amor, à alegria, à saúde, felicidade, prosperidade, entusiasmo, todos esses valores, a gente chama do valor positivo, não Satanás. Né? E o ad retron Satanás, como o próprio Jesus falava, não é? Para Satanás, ad retron, quando ele vinha tentá-lo, perturbá-lo, porque o negócio dele é o outro, é destruir, então ele trabalha como opositor. Então ele é opositor a Deus. Então existe o Deus e existe o não Deus. A figura de Melquisedeque é a soma dos dois. Na face esquerda ele é Deus, ele é amor, na face da direita ele é antideus, ele é o próprio terror, não é? Ele é o próprio ódio. Ele representa a mulher-homem, ele representa a velho-criança, ele representa todo o jogo da dualidade macho-fêmea, não é? Bem e mal, certo e errado, né? Mentira, verdade, trevas, luz, ele representa todo o jogo dual. Porque não existe nada absolutamente na natureza que não seja dual, que não seja polar. Então ele representa todo o jogo da polaridade. E Satã, ou Satanás, representa a polaridade a Cristo. Então ele representa a figura do anticristo. Então, o que, que é Cristo? Cristo é luz, Cristo é sol, Cristo é cristal. Então, Cristo é consciência, Cristo é amor, é felicidade, é cura, né? Então, isso representa todo o valor crístico. É só olhar como Jesus era, a gente tem um aspecto do que é Cristo, né? E o lado contrário dele é o lado do anticristo. Então, o anticristo, ele tem uma composição. Então, ele é representado como antagônico, como oposto de Cristo. Por isso que ele chama anticristo. E o anticristo, então, ele é representado por Satanás. E Satanás é a própria figura do Satã. Aí vem Beelzebu, que significa Deus das moscas, porque ele é tão horrendo, tão nojento, né, que ele fica cheio de moscas. Então, é o Beelzebu. Então, é um homem meio animal, meio asqueroso, meio nojento, né, que ele faz só com expurcações. Depois a gente tem demônio, que representa o aspecto do demon, né? Que aí vem demoníaco, de demônios. Então, o que, que são demônios? São entidades perturbadoras, entidades assim que prejudicam, entidades assim que levam, que conduzem a fazer coisas erradas, praticar coisas ilícitas, não é isso? Então, aí vem os demônios,
que são formas mentais. Depois a gente tem a figura de diabo. O que, que é diabo? Diabo vem do grego diabolos, que significa opositor do homem e da mulher. Então o que, que representa um diabo, para você entender mais fácil? Diabo não tem nada a ver com chifrinho, um ser que sai fogo pela boca, cospe enxofre e tem um rabinho lá e segura um tridente. Isso é mentira, isso é uma criação religiosa para colocar medo. Mas diabo é tudo que é opositor a Deus. Então, o que é diabo? Diabo é desemprego, diabo é miséria, diabo é fome, diabo é mentira, diabo é fanatismo, diabo é cretinice, diabo é idiotia, diabo é corrupção, diabo é prostituição, diabo é conspiração, diabo é fornicação, diabo é crime, é sequestro, é banditismo, é sacanagem, é pilantragem, é doença, é qualquer coisa que te atrapalhe a evolução, é diabo. Então, o diabo é opositor. Opositor do quê? Da felicidade, do amor, da alegria, da saúde. Então, pobreza é diabo. Então, as religiões que ficam enaltecendo a pobreza estão enaltecendo ao diabo, porque a pobreza é a raiz de todos os males, da ignorância, da fome, da miséria, da guerra, da prostituição, da conspiração. Não que todo pobre seja assim. Mas a grande parte, não é, da pobreza gera essa situação. E Deus castiga o pobre, tem gente e morre o pobre. Na guerra quem vai são os mais pobres é que vão morrer nos campos das batalhas. Não é? Os ricos ficam aí por aí nas suas faculdades, protegidos pelos papaizinhos e mamãezinhas. E o pobre é que se dane. Não é? Então, da enchente, da furacão, da peste, da doença, da praga, peguem quem? Peguem pobre. Porque pobre não tem infraestrutura, não tem saneamento, não tem nada, não é? Então Deus castiga o pobre, porque pobre não é de Deus. De Deus é riqueza, é o amor. Então religiões que falam que o pobre é que vai para o reino do céu são mentirosas. Então o pobre vai para o inferno mesmo, porque não tem como. Então não é a pobreza que leva ao reino dos céus e nem a riqueza. Mas a riqueza é uma dádiva de Deus. A natureza é rica, a terra é rica. Não existe coisa mais rica do que a terra. Quem é pobre é o homem. Né? O homem que faz a pobreza através do egoísmo, através da sua ignorância. Então, Deus é amor, é alegria, é saúde, é felicidade, é prosperidade, é entusiasmo. Então, isso é Deus. Né? E o não Deus é exatamente o oposto. Então, se a gente pegar esse pacotão aí, né, que a gente chama de demônio, Satanás, diabo, né, capeta, e etc., né, Lúcifer, que significa um ser de luz, que eu vou falar da luz que você perguntou, e os diabos, então a gente tem esse antagonismo. Então tem parte que leva ao bem e parte que leva ao mal. Parte que leva à luz, parte que leva às trevas. Parte que leva ao amor, parte que leva ao ódio. Então essa é a grande polaridade. Então o testemunho de Jeová não tem consciência disso, né? Porque quem não é da testemunha de Jeová não presta. Então que Deus é esse que criou que existe 1.400.000.000 de chineses onde não tem testemunha de Jeová e vão todo mundo para o inferno? Vai falar mentira no inferno. Não é isso, não. Então isso já é fanatismo. O fanatismo é que leva ao inferno. Não é a consciência aberta, a consciência desperta. Então veja que o fato de ser testemunha de Jeová ou não ser testemunha de Jeová, o fato de ser crente ou não ser crente, católico ou não católico, isso não é determinante de salvação e nem de perdição. Mas o que determina realmente é a consciência, é o entendimento, é a verdade. É a gente entender Deus na sua plena pureza, na sua total pureza, na sua total potência, né? E entender esse jogo polar, não é? Mas a maioria das pessoas adora o quê? O mal. Se a gente passasse uma novela na televisão onde o pai era o homem ideal, a mulher era o homem ideal, os filhos eram legais, existia aquela ajuda na escola, na faculdade, todo mundo participando, todo mundo querendo viver bem, falando educadamente. Alguém assistiria essa novela? Não. A pessoa quer novela onde um chifra o outro, onde sacaneia, onde mata, tem pilantragem, tem sofrimento, e fica vendo esse lixo que são as novelas. Aí o Big Brother lá, onde que está o contato do melhor ser, do melhor relacionamento, da melhor amizade, né? Do melhor comprometimento com as leis da regra, da ética, da moral. Não, é sacanagem, é ver o sujeito lá tomando banho, é ver o outro se enrolar debaixo do lençol, é um fazendo fofoca do outro, e o mais pilantra é o que ganha, o mais safado, o que ele é mais esperto na malandragem ou na safadeza, então, aquele que engana mais, que sai melhor, ainda tem um paredão que o pessoal participa. Você vai querer o quê?
Infelizmente, a consciência está muito ruim. Nós nunca tivemos uma falta de consciência como temos agora. E conclusão? Aí tem drogas, prostituições, cadeias cheias, ignorância, fome, miséria, corrupção para todo lado, né? Desrespeito à entidade humana, sequestros, mortes, banditismos, prostituição, conspurcação, pedofilia, até dentro da igreja. Então veja como é que está isso daí. Então a gente se fixa só no erro, na coisa ruim, né? Então, isso tudo que eu falei é diabo, isso tudo é demônio, isso tudo é Satanás, isso tudo é anticristo. O que, que é, então, não diabo, não demônio e nada disso? É buscar o lado bem. É o amor, a alegria, a saúde, a felicidade, a prosperidade. E isso a gente chama de seres iluminados. Então, quem são seres iluminados? Seres de luz. Então, Lúcifer, ele tem dois aspectos. Tem um Lúcifer que ainda nem entrou no contexto humano, né? Então, isso são armas de Lúcifer, que representa Lúcifer, o portador da luz. Então, é um ser, é um anjo de Vênus, que ainda nem entrou no contexto evolutivo, mas as armas daqui que tem aqui são as armas que estão transformando o homem animal no homem hominal. Né? Muito obrigado pela sua participação. Infelizmente, não dá tempo de atender mais nenhum, mas estarei aqui amanhã, 13 horas, com o nosso programa Consciência e Revelações. E ligue no 3287-7022 para a nossa programação no sábado. Tchau, gente. Continue aqui com o Tomás e com o nosso programa, né, que são os inimigos da doença, os amigos da saúde. Tchau, gente. I want to...